branca, né? Mostra a frente dela. Vira ela pra cima aí, pra me filmar. Aê! Aí, ó. Aí, esse é meu irmão. Tá vendo a engenhoca aí, ó? Com uma furadeira aí, bicho? Aí. Aí, ó. Essa não quebra mais. Essa não quebra mais, ó lá. Olha, olha, olha. O cara não é doido, não? Vou pegar uma matoa. Olha lá. Elétrica. Ó o cabo aí, ó. Ó. Olha lá. Olha lá. Vai até o barranco. Olha lá. Eita porra. Olha lá. Ó. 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 Eita porra. Não quebra não, cara. Show! Esse é o Nenê Concerto! É, mano!